Você sabe tão bem quanto eu que a censura já tomou conta da nossa sociedade. Não existe mais liberdade de expressão. A prova cabal disso foi terem desligado o YouTube, ter deletado o canal do Terça Livre. Mas não tem problema, né? Quem luta pela verdade jamais desiste. E um desses grandes guerreiros do nosso país é o Alan dos Santos, que acabou de criar o seu canal pessoal. Então eu vim aqui fazer um pedido, um convite a vocês. Aqui na descrição desse vídeo eu vou deixar o link do canal do Alan dos Santos. Compartilhe o link dele, compartilhe esse vídeo, compartilhe o canal dele. Vamos chegar até o final de hoje em 100 mil inscritos no canal do Alan dos Santos, que eu tenho certeza que é um canal que vai passar, continuar passando a verdade, lutando pela nossa liberdade de expressão. Eles proibiram o Terça Livre de criar um novo canal, mas não quer dizer que os membros do Terça Livre não possam criar os seus canais pessoais. Agora eu quero ver se eles vão ter a cara de pau de tentar derrubar o canal do Alan dos Santos. É por isso que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do canal. Clica, se inscreva, já clica no sininho dele lá e já aproveita e compartilhe os vídeos dele nos seus grupos do WhatsApp, nas suas redes sociais, Twitter, Facebook, em tudo que você puder. Nós vamos mostrar para esses novos censores modernos, né, essa Gestapo moderna, que a nossa vontade continuar sendo preponderante porque nós somos a maioria, porque nós valorizamos os nossos direitos, dentre eles, a nossa liberdade de expressão, da gente poder opinar enquanto nós pudermos, nós vamos fazer isso, mostrando que o que nós queremos é o contrário do que esse sistema está tentando implantar. A liberdade de expressão é o pilar fundamental de uma democracia. Então eu conto com a ajuda de cada um de vocês, chega lá, compartilha o máximo que vocês puderem, que a guerra está longe de acabar. A gente pode até perder algumas batalhas, mas esses próximos 2 anos aí, com essa mudança na Câmara dos Deputados, Bia Kicis na CCJ, Carla Zambelli na CECOM da Câmara dos Deputados também, tudo leva a crer que agora sim nós vamos começar a virar o jogo. E no desespero eles estão tentando calar as pessoas que mais contribuem com essa virada. Então, vamos mostrar a nossa força. Clica lá, compartilha esse vídeo. Vamos fazer isso, vamos espalhar isso para o Brasil inteiro. Um grande abraço. Alan dos Santos, você é parceiro, você é um cara que... Você me inspirou a produzir conteúdo nas redes sociais, a tentar levar e divulgar a verdade. Então o que eu puder fazer, o que tiver dentro do meu alcance para poder contribuir com o seu trabalho, você sabe que não precisa nem pedir. Um grande abraço, tchau.